ladies and gentlemen, welcome to Buenos Aires. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign has been turned off. A gente precisa falar sobre como foi a Patagônia Argentina. Ficamos só 3 noites em Buenos Aires e depois partimos para a primeira parada no deserto da Patagônia. É o Calafate. Fizemos essa viagem em março desse ano. Era fevereiro no hemisfério sul, então as temperaturas, teoricamente, estariam mais ou menos. Só que na Patagônia o verão mal passa de 15 graus, então a gente usava casaco o tempo todo. Ainda assim, dava pra gente fazer umas caminhadas com roupa leve, pegar sol e curtir o mais perto de uma vegetação semiárida que a Patagônia Argentina podia oferecer. Uma das coisas que mais impactaram a gente em El Calafate foi a amplitude do espaço que estava em volta da gente. A escala da cidade fora da rua principal era completamente diferente do que a gente estava acostumado. Tudo era mais distante, parecia que tínhamos que andar muito mais para fazer qualquer coisa. Casas com portões sem muro, supermercado no meio do nada, hotéis com nomes bem curiosos. Estávamos numa espécie de platô, então podíamos ver bem longe uma sequência de montanhas de picos nevados. Era um lugar silencioso, com vento gelado e bastante cachorro andando na rua. Mas o melhor de El Calafate está longe da cidade. Lá tem um Parque Nacional dos Glaciares, aquelas imagens de imensos blocos de gelo que você já deve ter visto em algum lugar. É uma região de beleza única. Montanha, rio de gelo, neve, natureza, tudo se harmoniza numa paisagem inacreditável. Quando a gente achava que já tinha visto toda a beleza da cidade, topamos um passeio com o nome bem atrativo: Patagonia Night Experience. Basicamente, fomos levados a um alto de um morro em um 4x4 para contemplar as estrelas, tomar vinho e ouvir as explicações de uma astrônoma que tenta nos ajudar a entender o universo. Foi o melhor momento de toda a Patagônia, um passeio que a gente mais recomenda. Fizemos fotos do céu estrelado e foi a melhor experiência que tivemos lá. Ficar em El Calafate trouxe a tranquilidade que a gente precisava. Andávamos todos os dias olhando as casinhas. Os hotéis faziam a gente lembrar de algumas séries, principalmente Twin Peaks. Chegamos a Ushuaia para a nossa última etapa da viagem. A cidade argentina é conhecida por ser o fim do mundo. Isso porque ela fica no extremo sul do planeta. Depois dela, só Antártida. Os lugares que conhecemos na Terra do Fogo acabaram dividindo a gente. De um lado, o passeio de barco que durou metade do dia para ver pinguins e focos não impressionou tanto. Apesar de ter sido bem bonito ver os animais de perto. Por outro lado, o Parque Nacional da Terra do Fogo foi bem mais rápido do que gostaríamos. Contratamos um pacote com muita excursão e a gente acabava ficando somente 15 minutos, o que não dava nem para observar tanto lugar, sentir a região e se conectar com o espaço. No final da viagem pela Patagônia Argentina, a gente começou a se dar conta que em breve estaríamos conhecendo outros cantos tão incríveis como esse. Foi ali na Argentina que a gente concluiu que não dá para comparar a viagem. Cada lugar tem a sua identidade e tudo o que a gente pode fazer é contemplar as semelhanças e aprender com as diferenças. Fomos até o fim do mundo nesse ano já sabendo que tudo depois dali iria mudar completamente. Seja no frio, seja em altas temperaturas, no deserto ou na floresta, haveria algo em comum por toda essa jornada. A gente. Nós somos a melhor parte da viagem. Um com o outro. Aprendemos ou relembramos a dizer obrigado em pelo menos 3 novos idiomas esse ano. E tudo começou aqui na Patagônia. Fomos até o fim do mundo para começar a ver o restante dele.